Olá pessoal, meu nome é Ricardo Nunes, né? Do YouTube, Ricardo Nunes. Eu quero falar para vocês sobre a prorrogação do auxílio emergencial. Deu, pessoal? Isso aí mesmo, que você ouviu. A prorrogação do auxílio emergencial. Pessoal, eu quero pedir a vocês que se inscrevam no meu canal, Ricardo Nunes. Dá o like, pessoal, dá o like, comente, não? O que você achou? E eu estou aqui mais uma vez para falar para vocês, todas as novidades que tiver, eu vou estar sempre postando no canal, todos os benefícios, né, que é para nós, né, as pessoas que precisam, né, vou estar sempre postando no canal, vou estar aqui dedicando meu tempo para falar, né. Então aqui eu mais uma vez vou te falar aqui que a possibilidade da prorrogação do auxílio emergencial, né, pessoal, já está aí para ser voltado, né, tem até dezembro, né, hoje é dia 27 de novembro, né, 2021, né, esse mês. O mês de dezembro pode a possibilidade de ser aprovada a prorrogação, que no ano que vem não pode aprovar nada, né, pessoal? Então tem está correndo quanto tempo para aprovar a prorrogação do auxílio emergencial. É uma notícia boa, né, pessoal? Muitas pessoas precisam, né? Precisa desse dinheiro, necessita desse dinheiro, viu? Muitas pessoas em situações difíceis, né? E o auxílio sabe que ele foi encerrado, né? Em outubro, última parcela em outubro, né? E agora surgiu essa novidade, surgiu essa notícia boa. Qual notícia boa, Ricardo Nunes? Notícia boa que o governo já está aí, já para ser voltado, viu? Em pauta para poder prorrogar o auxílio emergencial, gente. Muitas pessoas precisam, né? Muitas pessoas necessitam, entendeu? Muitas pessoas aí, acabou, né? Tem pessoas que falam assim, oxe, eu pensei que eu tinha em novembro para receber a parcela. Não tem, né? Muitas pessoas ficam pensando que tinha mais, viu? E não tem. Só que agora surgiu, né? A notícia agora hoje, de primeira mão hoje, dia 27 de novembro, pessoal, de 2021. O governo dá a possibilidade de fazer a prorrogação emergencial. Tudo indica que vai ser prorrogado. Tudo indica as possibilidades, está mais para positivo do que negativo. Então, pessoal, se Deus quiser, logo, logo vai estar aprovando. Até dezembro agora, pessoal, eles têm que estar aprovando. Deu até dezembro, até dia 20 de dezembro. Nós vamos ter notícia, talvez sair antes, entendeu? Talvez semana que vem. Eu vou estar aqui no canal de Ricardo Nunes para poder falar para vocês de primeira mão. Se foi prorrogado ou não, mas com certeza, pessoal, sem sombra de dúvida, vai ser prorrogado. O valor, pessoal, muitos falam que é 500, R$ 600, não sabemos ainda o valor exato, mas assim que tiver a informação aqui correta, pessoal, vou falar para vocês, não? Vou falar sobre o valor exato. Então, tem muitas pessoas que estão querendo que aprove logo, entendeu? A OAB, então está exigindo, né, para poder, não, para votar, exigir votar logo. Então, logo, logo. Vai ter a resposta, né, pessoal? Logo, logo eu vou estar aqui, se Deus quiser, de primeira mão, falar: olha, pessoal, foi aprovado. Então, a primeira coisa que é a possibilidade de ser aprovado a prorrogação do auxílio emergencial. Eu quero estar aqui, o Ricardo Nunes, mais uma vez, falar: olha, pessoal, foi aprovado. Graças a Deus foi aprovado. Então, você aí vai ter seu dinheirinho, entendeu? Chegando Natal, se Deus quiser, vai pensar que já recebe agora em dezembro, né? Prorrogou, já recebe, né? Então vai ter um dinheiro no bolso, chega em janeiro. Então, assim, muitas pessoas necessitam e precisam, né, pessoal? Então, eu vou estar aqui para poder falar com você, entendeu? Foi aprovado, né? Mas a possibilidade é com certeza que vai ser aprovado. A prorrogação do auxílio emergencial até 2022, dezembro de 2022. Entendeu? A possibilidade até dezembro de 2022. E, pessoal, se inscreva no meu canal, pessoal. Ajuda aí, compartilha o vídeo para um amigo, envia o vídeo para um amigo seu, né? Para ele estar informado, para ele ter as informações. Sempre eu vou estar aqui no meu canal, informando para vocês notícias novas, boas, que é bom, né, pessoal? Uma notícia dessa é maravilhosa. É maravilhosa receber uma notícia dessa. Então tá aí, pessoal. Compartilha o vídeo, dá o like aí, se inscreva no meu canal, Ricardo Nunes, entendeu? Se inscrever, pesquisa no YouTube, Ricardo Nunes, Bispa Zé, vai ver, vai tá, baixar mais fácil, vai ver meus vídeos aí. Entendeu, pessoal? Então, muito obrigado, pessoal. Tenha um bom dia para vocês aí, viu? Que Deus abençoe cada um de vocês.